Iha lorong hirat ngeba Maria hit ang lalais bakoho bak muaida iha sudar Tootia Zakarias nia uma nia cumprimenta Isabel Maria Lorize de Jesus Maria Corrida e Produção Matre de Maria Simonia a convite do Simaroma a sair Maroma Jesus Nia Nia Baqueiras visita Isabel Nia Baqueiras visita Isabel lá o estava Nia Tau a raio do cinema a Nia Prima vai ver Nia Lori Jesus Maria.
itabot, aroma ko itabot, itabot, yes. Depende-nos do inimigo,
Agora retorno e silêncio e alara, e daí da curso vai na infeta, graça na BNA precisa. Maria Sarani Sirani Atulo. Ori Padre, Ori Padre, Ori Filho, Ori Espírito Santo, Suranara. Amém. Vasalima, daí me irá, que é de hoje, para o nosso especial. Vasalima, daí está roto.